mudar a vida dessas pessoas e mostrar que os futuros delas podem ser diferentes. Eu quero tranquilizar todos que o diagnóstico é um passo para uma vida diferente. Mas que hoje temos muitas informações. E uma vez que recebemos todas as informações e sabemos como nos movimentar e como lidar com essa nova situação, a nossa vida pode seguir em frente. Por isso, hoje eu vou mostrar para vocês essas belíssimas garotas que vão dividir as experiências delas conosco. Então, Kate. Vamos ter a oportunidade de dividir algumas experiências do Ipirema. Sei que não é uma experiência fácil, visto que você é filho de uma mamãe com Ipirema em estágio avançado. E você lida com o diagnóstico de lipedema de uma forma que realmente nos inspira. Então, eu gostaria de agradecer a sua participação. Então, se passaram apenas 2 minutos, já temos vários participantes. Sim, podemos também receber a Georgina. Não vemos a hora de conhecer a Georgina e a sua extraordinária história. Sim, eu a conheci, ela realmente tem uma história extraordinária. Ela tem uma história que envolve também a mãe, uma família extraordinária, a sua mãe, a sua irmã. E participar dessa família onde a mãe e as suas filhas têm esse diagnóstico tem sido uma grande experiência. E essa história tem sido uma motivação para alimentar a minha paixão nessas pesquisas e nesses tratamentos do lipema. Eu realmente estou muito motivada a buscar cada vez mais o conhecimento. A Georgina vai nos contar pela primeira vez sobre a sua história, não é verdade? Sim. É a primeira vez, é assim tão jovem, então eu realmente quero agradecê-la pela sua participação. Sim, eu já deixei tudo bem preparado para vocês para poder apresentar o meu quadro. Eu quero que vocês escutem a minha história e eu fico muito grato por vocês estarem dispostos a ouvi-lo. Boa noite, sejam bem-vindos. Obrigada por estarem aqui para escutar a minha história essa noite. Espero que possa servir também de inspiração. E quero também ouvir as experiências de vocês, porque essa troca é realmente muito importante. Então, essa é a história da minha vida. Eu descobri que para muitas mulheres é muito difícil dividir as suas histórias e experiências. E quais são os objetivos? E eu também me sinto surpresa com todas essas novas informações. E continuo sempre muito feliz quando eu posso ouvir e trocar informações com outras mulheres. É algo realmente muito potente. E quanto mais nós podemos nos unir e trocar experiências, podemos criar uma rede entre nós, como irmãs, e nos unir. E eliminar o isolamento, a sensação de isolamento que por muito tempo nós sentimos. Eu senti, por exemplo, até o último ano, antes que eu começasse a dividir a minha história com
outras pessoas aqui no Reino Unido. Aqui podemos ouvir histórias e trocar sobre cada uma dessas mulheres que vivem histórias, mulheres que são mães ou não, mas que têm muitas dúvidas e muitas experiências. É uma possibilidade da gente ouvir sobre mudanças positivas, progressos, tratamentos, aumentar a nossa conexão, trocar informações e criar realmente um vínculo de amizade. Todo mundo tem uma experiência sobre o lipêdema e podem fazer parte do alvo da minha vida pessoal. Então, quero realmente agradecer a vocês pela escuta de tantas histórias. E tenho certeza que isso nos trará mudanças. Meu nome é Georgina, eu tenho 23 anos, eu sou de West Sussex, na Inglaterra. Eu fui diagnosticada em 2016, quando eu tinha 17 anos. Eu penso que fui uma das pessoas mais jovens a serem diagnosticadas. E me sinto muito sortuda de ter tido esse diagnóstico tão cedo. Porque, caso contrário, teria sido muito difícil. É, eu tenho certeza que, se eu não tivesse descoberto tão cedo, teria sido tudo ainda muito mais difícil. Eu fiz, no total, quatro operações, dos dois lados do meu corpo, contextualmente, nas coxas, nas partes inferiores da perna, nos braços. A minha família tem várias gerações de mulheres colpidas pelo lipedema. Eu sou uma professora em uma escola e já acumulei bastante experiência nesses termos médicos, em toda essa. E nesse meu histórico com o lipedema. E penso que é realmente muito importante dividir tudo isso, e o lipedema tem sido uma parte muito importante da minha vida. Mas também não permito que o lipedema me defina completamente, mas é uma parte realmente muito importante de mim. Eu penso que eu estou realmente pronta para dividir e me sinto em vantagem, porque eu realmente me sinto pronta para falar sobre isso. É, na minha história de família, como vocês podem observar em todas essas imagens, em tantas imagens médicas também que nós temos. Vocês podem observar que é um problema que envolve toda a minha família, minha irmã, minha mãe, e eu sei disso desde que eu tenho 17 anos. São imagens que eu estou expondo porque eu realmente acredito que sejam necessárias para explicar qual é o quadro, apesar de não ser fácil, para mim também é muito difícil. Mas existe um real motivo. Eu sei que muitos de vocês podem confirmar que é realmente muito difícil, às vezes devastador, receber esse tipo de diagnóstico. A nossa identidade muitas vezes é perdida, e foi isso que aconteceu quando eu recebi esse diagnóstico assim tão jovem. E com certeza isso influenciou na minha vida, e eu não pude usufruir de toda a qualidade de vida de uma adolescente. Muitas pessoas acabaram vivendo uma vida sem saber, chegaram, infelizmente, ao final da vida, faleceram sem nunca ter recebido o diagnóstico. Essas mulheres da minha família, todas, quando eu olho essas fotos antigas, como vocês podem ver à esquerda, acabaram passando uma vida comprometida e sem nunca ter tido diagnóstico. Com certeza, a qualidade de vida delas foi influenciada e não foi tão positiva. Então, ter o diagnóstico é uma informação muito importante.
E resolver o problema passa a ser um objetivo. E, claro, tem também um impacto a nível social. E lidar com essas mudanças do corpo não é exatamente fácil. Então, essa frustração sempre continuou e nós tivemos que ser criativos para encontrar soluções. Então eu buscava soluções. Procurava roupas que pudessem cobrir aquele que eu considerava o meu defeito. Minhas irmãs sofriam do mesmo problema, umas pernas e braços mais grossos. É evidente que esse seja um problema da nossa família. Minha avó também teve problemas com essa condição. É inacreditável pensar sobre a pressão que se sentia, inclusive em momentos como a gravidez, e continuar vivendo e enfrentando a vida do dia a dia. E a minha avó, por exemplo, recebia o tratamento de bandagens quentes. Então, era um tratamento inadequado que, com certeza, influenciou na qualidade de vida delas, da minha avó, da minha mãe. Então, eu realmente me sinto muito sortuda de ser parte de uma nova geração de mulheres que conhece o diagnóstico e sabe como enfrentar esse tipo de situação. Encontrar o diagnóstico, encontrar as informações é muito importante para então conseguir entender como gestir, como conviver com esse problema. Apesar das dificuldades e dores, eu não me sinto mais culpada e eu não deixo mais que essa infecção controle a minha vida. Eu busco viver o melhor da minha vida independente disso. Então, essas mulheres da minha família, minha mãe, minha avó, minhas tias, elas são para mim um exemplo de força e de inspiração de que nós temos que continuar realmente seguindo em frente. Isso é algo que devemos sempre buscar como motivação, como inspiração para realmente encontrar mais qualidade de vida. Nós devemos sempre ser corajosas, viver com audácia e entender como nós podemos levar ainda mais melhorias para as próximas gerações. Eu, como professora infantil, penso como é que posso influenciar e impactar positivamente a vida das minhas alunas. E quando eu olho as minhas fotos de criança, vejo como eu era magra, como eu podia vestir qualquer roupa. E não podia nunca imaginar qual seria a evolução daquela pequena criança que experimentava toda a sua liberdade e diversão durante o verão e não poderia nunca imaginar. Surgiam sempre comentários sobre o meu estado físico. As pessoas comentavam sobre dieta, sobre o meu corpo. As pessoas falavam sobre problemas físicos, sobre peso. Eu ainda não tinha nem idade, não pensava sobre isso de forma alguma. E refletir sobre esses anos da minha infância. E penso como o meu corpo realmente não mostrava nenhum sinal do lipedema. E eu pensava se um dia seria eu até o corpo que as outras mulheres da minha família já apresentavam. Por isso, era muito difícil aceitar que eu tinha aquele corpo e que um dia eu provavelmente era destinada a ter aqueles corpos que as mulheres da minha família tinham. Eu era destinada a ter aquilo. E não demorou muito para
que as minhas pernas começassem a mudar de forma. E esse foi o primeiro sinal do lipedema. Como vocês podem observar nas fotos, em alguns poucos anos começamos a notar a mudança no meu corpo. Em alguns poucos anos já era possível notar a diferença das minhas pernas. É possível notar que as minhas pernas já estavam mais grossas, eu comecei a perder o formato dos meus joelhos. Mas ainda não era uma situação que eu me sentia envergonhada a ponto de cobrir as minhas pernas. Mas era com certeza, foi o ponto de partida da minha batalha contra este problema. Eu comecei a pensar que eu não poderia usar as roupas, os vestidos colados que as meninas da minha idade usavam. Eu pensava como eu não poderia mais usar essas roupas, esses vestidos, e eu dividia esses pensamentos com a minha mãe. E falava sobre isso, que essa evolução do problema na nossa família. Em pouco tempo, durante a minha adolescência, o lipedema acabou ficando cada vez mais notável e acabou influenciando muito nos meus momentos, de adolescente, quando eu saía com as minhas amigas, quando eu queria me divertir, eu não conseguia mais me identificar, eu acabava me comparando. Como vocês podem ver, na foto da esquerda, eu cobri o rosto das minhas amigas, mas eu podia notar claramente que a forma das minhas coxas estavam piorando. Eu tinha 12 anos. E começava a perceber que meu corpo estava tomando uma forma muito típica do lipedema. Eu perdia também o equilíbrio, a minha sensação de estabilidade. E eu me sentia mal de observar essas fotos. Então eu não queria ver, eu não queria mostrar para as pessoas. Então eu comecei sempre a fazer mais reflexões sobre o que estava acontecendo, como era a situação, como eu deveria enfrentá-la. Eu pensei algumas vezes de verdade que eu queria me rebelar contra isso. Tudo começou a ficar cada vez mais pesado para mim. Eu não me sentia mais à vontade de vestir as roupas que eu gostaria. Eu era uma adolescente, via só as minhas pernas crescerem, aumentarem de tamanho. Parecia sempre que estavam muito inchadas. Eu sentia que elas estavam muito pesadas, que elas ocupavam muito espaço. Então, eu comecei a trabalhar em um outro sentido. Eu comecei a cobrir as minhas pernas e fazer nas fotos, eu me esforçava para esconder as minhas pernas. Eu sempre tirava fotografias só da cintura para cima. Eu fazia sempre esforço, encontrava pretextos para não ser fotografada de corpo inteiro. Porque eu me sentia realmente muito envergonhada. É seguramente, com certeza, uma tristeza, e eu continuava sempre a me lamentar por isso. Eu tinha a parte superior do meu corpo muito mais magra do que a parte inferior. E notava claramente uma diferença muito grande no meu corpo entre a parte superior e inferior. Isso impactou muito a minha vida e a minha adolescência. Eu me sentia realmente muito triste. E a partir daí eu comecei a pensar em como eu poderia mudar a minha experiência. Eu pensei, como é que eu poderia me concentrar e melhorar, e como isso poderia ser um distúrbio também alimentar, como eu poderia melhorar a minha dieta. Eu falava com a minha mãe, com a minha irmã. E falava muito sobre esses comportamentos alimentares.
que eu comecei a ter, e eu pensava se isso era realmente um resultado de distúrbios alimentares ou se os meus distúrbios alimentares eram consequência do lipedema. Até que em algum momento eu consegui compreender que eu estava lutando contra uma batalha que já era perdida. E aquele foi o momento que eu compreendi como é que eu tinha que encarar a situação. Eu fazia de tudo para parecer sempre que eu era magra. Eu não me sentia eu mesma. Eu estava lutando contra o meu corpo. Eu tentava me esconder, não estava mais vivendo com os meus amigos. Eu lutava contra a fome. Deixava de comer. E o meu corpo, sinceramente, não mudava. Eu negava o meu corpo, eu não o aceitava. E isso realmente começou a trazer muitas preocupações. E hoje, com 23 anos, eu noto como eu ainda sofro consequências de todos esses distúrbios alimentares que eu criei no intuito de melhorar o meu corpo. Então, eu conheço muito bem todos esses problemas. Eu espero realmente de conseguir ter um impacto na vida de todos esses adolescentes que podem estar tendo as mesmas reações. Quando eu fui diagnosticada com 17 anos, eu não tinha esse suporte, e eu acredito que isso realmente pode fazer toda a diferença. Ali vocês puderam observar uma foto pouco depois do meu diagnóstico. Eu sabia que não era culpa minha. Eu sabia que tudo aquilo que minha família tinha vivido no passado. Mas a partir do momento do meu diagnóstico, eu também passei a compreender que realmente não era culpa minha. Não era um distúrbio alimentar. Então, eu passei a ter esperança no tratamento. E isso contribuiu muito de forma positiva à minha transformação e no meu tratamento. Eu comecei a lidar melhor com o medo das pessoas me julgarem. E aí, então, eu tive a coragem de conversar com os meus amigos. E passei a ter um senso de responsabilidade com o meu corpo, comecei a ter mais aceitação pelo meu corpo. Muitas vezes eu, claro, me sentia chocada com o meu corpo, mas finalmente eu tinha uma explicação para mim e para as outras pessoas do porquê o meu corpo era assim e estava assim. Então, eu ficava imaginando as mulheres que não tinham um diagnóstico tão cedo quanto eu. Que não poderiam explicar isso para as pessoas e não poderiam ter tantas perspectivas de futuro como eu, que pude começar um tratamento tão cedo. Não foi fácil dividir essas experiências, mas como vocês podem observar nessas imagens, eu me sentia mais feliz, eu tive finalmente a coragem de me libertar e voltar a mostrar meu corpo, voltar a sair. E com certeza a cirurgia teve todo o seu impacto e importância nesse processo. Eu simplesmente me sinto sortuda por eu ter podido participar de 4 eventos cirúrgicos nas pernas e nos braços. Eu tinha certeza que eu estava em um centro médico muito experiente e que tinha muito know-how nesse tratamento. Então foi muito intenso. Eu tive uma série de complicações, sim, em todo o corpo. E isso não deve ser ignorado.
Mas graças à cirurgia e onde eu estava internada, eu tive ótimos resultados. Com certeza, o meu organismo reagiu. E finalmente eu tive a coragem de me mostrar. Eu ainda escondo algumas partes do meu corpo. Mas eu sentia que eu já tinha alcançado um objetivo muito importante. Claro, as minhas pernas ainda não são perfeitas e têm inchaço, mas eu sei que eu tenho que respeitar o meu corpo. Hoje eu tenho essa sabedoria, eu tenho esse conhecimento e sei que eu preciso respeitar o meu corpo. E sei que os resultados da cirurgia são muito duradouros. É uma experiência muito intensa, essa que envolve o conhecimento do próprio corpo, o que é entender o que é correto, o que é errado. Nós somos chamados a conhecer o nosso corpo, as nossas mudanças, entender como funcionam os tratamentos cirúrgicos e não cirúrgicos, como a compreensão, entender quais são os suportes extras que eu posso ter. E entender que após tudo isso eu consigo ter sensações de tranquilidade comigo mesma. Isso me traz ao que eu sou hoje. E eu me sinto muito melhor comigo mesma. Eu tenho muito mais esperanças de futuro para mim mesma e o meu objetivo é contribuir. Dividindo essas experiências com outras mulheres. E quero dividir isso com outras mulheres, que a gente não precisa ficar obsessiva com essa condição. A gente não precisa levar isso a um nível extremo. A gente pode entender que isso tem um significado na nossa vida, o lipedema, mas que nós temos uma esperança de futuro e que nós temos que ter um relacionamento saudável com o nosso corpo. E entender que sim, isso se baseia em conhecer o nosso diagnóstico, saber que vamos viver com algumas dores, mas é importante entender a origem, ter realmente esse diagnóstico nos ajuda a aceitar melhor o futuro, entender o que podemos fazer, encontrar o equilíbrio da nossa saúde, saber que no futuro vamos poder ter filhos normalmente. E que somos nós a dominar o lipedema. É essa busca por um equilíbrio saudável. E quero sim reforçar que nós podemos apreciar a nossa vida. É muito importante que as mulheres saibam que o lipedema não é culpa nossa, todas as mulheres devem saber. E que sim. Devemos pegar todas as oportunidades que temos para contribuir umas com as outras e dividir essas experiências. E é por isso que eu estou aqui falando com vocês, dividindo as minhas fotos e a minha história, que é muito pessoal. Mas sim, porque nós precisamos entender que precisamos trocar essas informações e compreender tudo o que acontece. Eu agradeço a todos vocês por terem escutado a minha história hoje e quero que vocês saibam que todos nós podemos fazer a diferença e mudar a vida de tantos outros pacientes. Podemos realmente fazer a diferença? Obrigada, muito obrigada por ter dividido a sua experiência dessa forma. Você realmente foi incrível. Eu já tinha escutado a sua história, mas todas as vezes que eu a escuto, e principalmente da forma como você expôs hoje, eu realmente me emociono. Foi realmente muito emocionante. É muito bonito que você realmente tenha conseguido encontrar positividade nesse processo. Eu realmente, sim, ouvi testemunhos de mulheres, de milhares de mulheres. E muitas iniciaram como você.
fazendo de tudo para viver da melhor forma, mas muitas vezes, meio a tantas incertezas, acabaram tendo a vida deixada um pouco de lado. Então, eu fico muito feliz de ver que você conseguiu encontrar uma forma positiva e de continuar fazendo a vida prosperar. Eu te agradeço novamente por ter dividido tudo isso conosco. Vamos em frente, Margarita. Olá, estou aqui. Vocês me ouvem? Sim. Nós ouvimos. Ok, alguém. Então, como eu estava falando, nós ouvimos diversas histórias de tantas mulheres. Eu já amo essa história porque ela chegou com uma perspectiva muito positiva. Eu penso que vocês têm muitas coisas em comum, mas realmente também têm as suas particularidades diferentes, então é muito importante ouvir cada uma de vocês. Parabéns a vocês pela carreira de vocês. Então vamos falar de tudo, desde o momento do diagnóstico. E a busca pela solução desse problema. Vamos trocar informações sobre o edema. Então, vou deixar a palavra a vocês para a apresentação. Sim, obrigada. E vou pedir que seja colocada a minha apresentação de slides. Olá, boa noite a todos. Eu vou falar sobre a minha experiência pessoal. Como é viver com lipedema? Eu quero realmente agradecê-los pelo convite de hoje. Para mim, isso realmente representa uma honra. É a primeira vez que eu falo dessa forma, isso me deixa um pouco balançada, mas eu sei que é algo realmente muito importante. E essa é uma das poucas fotos que eu tenho que eu visto um biquíni, mas eu acho muito importante porque dessa forma vocês conseguem visualizar o meu corpo, meus braços. E também a minha tatuagem de um girassol, que para mim é um lembrete de como a beleza pode ser diferente. E essa é a mensagem que eu quero representar. Então, eu quero falar, introduzir, dizendo que realmente essa experiência com o meu corpo começou muito antes do meu diagnóstico. Eu sempre fui muito magra. Então, na minha pré-adolescência, eu comecei a ter uma mudança radical do meu corpo. E sim, aí eu comecei a ter problemas de autoestima. E durante os meus anos, de estudo, tudo começou a ficar ainda mais complexo para mim. E então, eu finalmente tive uma mudança de mentalidade para que eu pudesse chegar à forma como eu lido hoje com esse diagnóstico. Na minha pré-adolescência, eu sabia que eu era diferente, que eu era magra, mas eu tinha pernas mais grossas do que as outras amigas da minha idade. Então, as minhas pernas grossas não me permitiam, por exemplo, vestir botas, calçar botas. A minha parte inferior das pernas era já muito complicada de gestir, cuidar, e eu já tinha bastante dores. Eu ainda não tinha sido diagnosticada, mas eu já tinha muita dificuldade de aceitar o meu corpo por aquilo que ele era. E eu pensava que lidar dessa forma não era o ideal, então eu comecei um processo de autoconhecimento e tentar realmente lidar melhor com isso, mas não foi fácil. Lidar com isso como jovem adolescente é um desafio.
Foi então que eu entrei na faculdade, foi 2014. Então, as minhas pernas, as minhas coxas eram muito mais grossas. E eu acabava usando aquilo que eu gostava, que eram os jeans skinny. E isso me causava ainda mais dores. Essas fotos hoje, quando eu olho, elas me trazem um certo sentimento e uma certa tristeza, porque quando eu olho, eu vejo que tudo que era possível observar era quanto as minhas pernas eram grandes, a parte inferior do meu corpo. E observar que meu corpo tinha aquele aspecto ruim me deixava muito triste. Eu estou falando dessa forma porque isso realmente teve muito significado para mim. Eu sempre tive dificuldade de encontrar roupas para mim. Eu não encontrava nada que eu achasse que me vestisse bem. Eu realmente sou muito magra na parte superior do meu corpo. E maior na parte inferior do meu corpo. E isso para mim sempre foi muito difícil de aceitar essa condição. Então, eu comecei realmente a tentar perder peso. Esse foi, como vocês podem observar, a foto da esquerda mais magra que eu consegui ficar. Eu perdi 7 quilos. Eu nunca tinha imaginado que isso era associado a um problema. Então, foi quando eu comecei a ficar mais velha, trabalhar, ficar muitas horas em pé, que eu comecei a sentir ainda mais dores. Então foi naquele momento que eu fui buscar ajuda médica por conta de uma veia. Eu decidi ir num especialista para controlar as minhas veias. Porque eu achava que as minhas pernas estavam muito pesadas e doloridas. Então vocês podem imaginar a minha surpresa quando eu cheguei no médico e recebi esse diagnóstico, algo que eu não conhecia e não sabia o que era. E tudo que o médico me descrevia e me explicava, eu respondia exatamente aquilo que eu já sentia, mas que eu realmente não sabia que existia. Eu sabia que já tinham mulheres na minha família que já tinham sido diagnosticadas com esse problema, mas não era uma coisa próxima a mim, então eu não tinha tanta clareza. E esse médico me explicou tudo, me explicou os tratamentos, o que poderia ser feito, me explicou sobre a drenagem linfática manual, que poderia ser de grande ajuda. E tudo isso não tinha como eu não pensar como seria difícil viver com tudo isso. Eu fiquei realmente muito preocupada. Eu não sabia como eu ia poder gestir essa situação e seguir em frente com a minha vida, com a minha carreira. Isso realmente foi algo muito pesado. Por um lado, eu me sentia aliviada, porque finalmente eu tinha uma explicação para todas essas diferenças. Eu sabia o que realmente estava acontecendo. Mas de um ao outro lado, eu sabia que não tinha uma cura fácil. E sabia que tudo isso me levava a uma situação realmente muito complexa. Então, tantas perguntas começaram a vir na minha mente. Então, eu queria entender quais eram as causas. Comecei a pesquisar e eu vi que tinham tantas opiniões divergentes. E muitas coisas eu notava que era como se fosse por acerto e erro. Eu comecei a fazer um tratamento com medicamentos, mas comigo não funcionava.
Então, eu tive que interromper esse tratamento com medicamentos. E a clínica realmente era também muito cara. Então, era um tratamento que custava muito. Eu precisava encontrar uma solução para o meu problema, mas que fosse mais econômica. E eu ficava pensando como o meu corpo vai reagir eventualmente a uma gravidez. Como é que tatuagens poderiam se comportar no meu corpo? São tantas histórias diversas, são tantas experiências diversas. Cada lipedema é diverso. Eu não sabia como meu corpo ia reagir a cada pequeno aspecto da vida no futuro. Eu sei que existem muitas histórias de sucesso, mas eu ainda assim não sabia como o meu corpo iria reagir, porque realmente cada história é única. Eu tinha muitas perguntas sem respostas. E com certeza existem prós e contras em todas as situações. De 2019 até hoje, eu evoluí de que forma? Agora eu realmente consigo escolher melhor o que usar. Eu realmente não me visto simplesmente só para cobrir as minhas pernas. Eu não uso mais calças jeans skinny. Eu busco roupas confortáveis e que me vestem bem. As meias de compressão, para mim, elas são como um salva-vidas, elas fazem toda a diferença no meu cotidiano. Eu as uso todos os dias. É complicado, às vezes eu perco muito tempo para conseguir vestir, mas eu vejo como uma grande vantagem. E tudo isso me fez entender quem eu sou, aprender a amar a mim mesma, a conviver melhor com o meu problema, com o lipedema e descobrir quem eu sou. É uma viagem muito longa, a autoaceitação é difícil, mas de toda forma é possível. Mas claro, tem também os pontos de vantagem, de desvantagem. Eu ainda realmente não consegui encontrar um suporte do sistema de saúde, nem com seguros de saúde privados. E busco sempre mais informações, mas ainda não encontrei uma solução definitiva para o meu problema. Pensando a todas essas reflexões e a todos esses desafios que eu vivo diariamente, eu criei um blog para dividir as minhas experiências. Se chama Lipoedema e Eu. E isso sempre me ajudou bastante. É um modo de me expressar, fazer as minhas reflexões sobre o lipedema, dividir as minhas experiências. Isso é algo que realmente me liberta. Tem sido maravilhoso para mim e eu gosto de dividir isso com outras mulheres. E eu quero dizer que, finalmente, que ainda tenho muitas perguntas sem respostas, muitas dúvidas sobre o meu futuro. E eu tenho vivido a minha vida me concentrando dia após dia, sem pensar tanto no futuro. E eu tenho me esforçado, e o meu desejo é ajudar a fazer com que o lipedema seja algo reconhecido pela sociedade e que a gente possa encontrar soluções para o lipedema e os desafios do dia a dia. Desculpa pelo meu inglês, ele não é tão bom, mas eu agradeço a todos vocês por terem participado e escutado a minha história. Margarida, foi realmente uma apresentação de inspiração. Foi muito especial ouvir sobre a sua experiência. E você realmente está vivendo uma carreira profissional? Que permite
avaliar isso de outra forma. Então, eu agradeço muito pelas suas reflexões. Eu realmente acredito. Como essas são importantes e como essas observações todas fazem a diferença, como essas histórias como a da Margarida são de inspiração. E eu fico muito feliz de saber que nós somos um modelo de inspiração para jovens que recebem esse diagnóstico. Então, nós podemos realmente representar. Podemos representar essas adolescentes que recebem esse diagnóstico, podemos ser um ponto de suporte, de inspiração. Então, realmente, o discurso, a história da Margarida foi muito positiva. Eu estou muito feliz que nós tenhamos colaborado uma com a outra e que a gente possa estar dividindo isso com vocês. Eu agradeço muito a todos vocês por estarem aqui. E quero agradecer, quero sublinhar o quanto é importante que a gente divida as nossas experiências e que a gente possa realmente buscar juntas as melhores soluções e entender que existem tantas pessoas talentosas, tantas pessoas experientes nesse campo. Ninguém pode fazer isso sozinho, ninguém deve enfrentar isso sozinha. A gente existe programas de pesquisas genéticas, pessoas pesquisando sobre as cirurgias, muitas pessoas muito empenhadas e são tantas perspectivas. Virgínia, você quer acrescentar alguma coisa? Não, eu realmente penso que a apresentação da Margarida foi muito interessante. Tivemos experiências muito diferentes e ouvir é sempre uma fonte de inspiração. E foi muito emocionante dividir essa história com vocês. E é muito interessante ter exemplos como os delas. E tê-las explicando tudo isso, dividindo as suas experiências, isso mostra a importância de criar esses congressos internacionais para que a gente possa ouvir histórias das diversas partes do mundo e realizar essa troca. Vamos ver se a Mônica está aqui. Mônica, você chegou, você consegue se conectar? Ah, sim, a Mônica chegou, funcionou. Eu estou emocionada de poder apresentar a todos vocês a Mônica Smith. A Mônica é um exemplo fantástico de uma profissional da saúde muito experiente e que tem contribuído muito nas pesquisas, nos tratamentos. É uma enfermeira qualificada e especialmente no a nível das infecções. Ela tem experiências de altíssimo nível. E eu realmente creio que esses são aspectos muito interessantes e que mostram a importância da sua participação. Ela estava lá desde o início, desde quando começamos a ter os primeiros diagnósticos de lipedema, em 2006. Sim, eu. Quando vi essa jovem pela primeira vez, eu não sabia o que estava acontecendo. E quando eu a vi e consegui entender o que estava acontecendo, foi uma experiência inexplicável.
Então, nós realmente somos muito gratos pela sua participação. É algo realmente muito importante para nós. Com certeza nós queremos conhecer para que a gente possa buscar por produtos ainda melhores e explorar possibilidades e melhorias para os tratamentos específicos do lipedema. Mônica, eu vou te passar a palavra para que você possa fazer a sua apresentação. Eu agradeço muito por participar conosco. Obrigada por essa oportunidade. Agradeço a vocês por terem participado, contando a história de vocês. Isso com certeza faz muita diferença. E é muito importante a gente aprofundar esses estudos, ver quais são as opções de compressão e como eles podem influenciar nos estágios iniciais do lipedema. Como esse tratamento específico pode trazer melhorias para um paciente com lipedema. E como pode acontecer esse tratamento em cada estágio de uma pessoa com o lipedema. A primeira coisa importante a ficar clara é que a compressão ela não vai remover o tecido com lipedema, mas ela vai melhorar a forma desse corpo, os contornos. Ela ajuda a dar suporte para esses tecidos e por isso reduz a dor e auxilia o sistema venoso. Muitas mulheres dizem que, no primeiro impacto, que elas não sentem que é algo tão confortável ou que elas não sentem a diferença dessas meias de compressão. Mas a importância é realmente importante que essas mulheres tenham uma boa percepção do seu corpo, conheçam as vantagens e saber que essas. Os equipamentos de compressão usados no dia a dia não é fácil, mas que podem ajudar com a dor, a trazer mais conforto para pessoas que são afetadas pelo lipedema. Então, realmente tem o potencial de ajudar, de remediar a situação e trazer mais conforto, seja a nível de aparência, reduzindo o desconforto e dor. Então, como nós podemos garantir a vestimenta da forma correta? Essas meias de compressão, esses equipamentos de compressão devem vestir bem, eles não devem ficar soltos, frouxos, eles não devem ser girados, não devem estar enrolados. O tecido deve estar distribuído de forma correta ao longo de toda a perna. Se a usuária sentir sensibilidade, dor, ela deve remover esses indumentos e deve reportar ao médico que a acompanha. Não deve de nenhuma forma criar desconforto. Então, como é que ajuda? Ela ajuda melhorando a forma das pernas, melhorando a circulação. Em volta do tornozelo, ela é invisível. Esse tipo de tecido, ele não é costurado. Então,
Ele acaba sendo muito agradável ao toque, não cria desconfortos. Nos estágios iniciais, nós propomos um tecido mais agradável. É um tecido robusto, que pode cobrir até o joelho ou até a metade da coxa. E aplica uma compressão leve, tanto nas panturrilhas quanto nos tornozelos. É um tecido muito elástico, macio. Então, é um indumento, é uma vestimenta muito importante. Existem alguns círculos de medida, como vocês podem observar na tabela, e a paciente vai escolher a medida adequada, de forma que ela não se sinta desconfortável e tenha esses benefícios. Essa medida elegância, ela é disponível até o joelho. E em várias variedades. Ela vem sendo estudada de acordo com as informações disponíveis e sobre o que nós observamos, sobre onde o corpo acumula mais líquidos no corpo. E ter essas medidas é realmente muito importante. É muito importante observar o quanto é longa a perna, essas circunferências indicadas na foto, do tornozelo, da panturrilha, para que se encontre o tamanho ideal, são fáceis como prescrição. Elas podem ser compradas autonomamente. Aqui temos uma outra malha. É um tecido mais firme. É muito mais robusto. Mas essa solução, ela traz também um aspecto estético muito agradável. Ela tem essa malha reta, que permite com que tenha muitas medidas e que se adapte à silhueta de cada paciente. E as mulheres relatam que após o uso elas se sentem mais leves, é mais fácil se movimentar, inclusive. Esse é um indumento específico para um lipedema já em estágios 2, 3, 4. Já é indicado para pessoas que apresentam problemas no tecido adiposo e que têm já mais dificuldade de movimento. Que é diferente daquela mulher que apresentava um nível 1. Então, essa possibilidade de ter o equipamento feito sob medida pode ser muito mais eficaz em comparação com aquela outra mulher que, como não tinha o problema tão importante, poderia se adaptar aos tamanhos já pré-determinados. Eles têm esse efeito de micromassagem, tem a tecnologia de conforto climático para que permita a transpiração, não absorve o suor, e isso dá uma maior sensação de frescor.
Então, é todo um equipamento que consente o maior conforto à paciente. Nós fazemos muitos estudos para que esse equipamento traga conforto em todos os aspectos. Esses equipamentos feitos sob medida, eles são completamente personalizáveis, tem 6 meses de garantia. Tem toda uma gama de cores, todos com o mesmo preço. É possível. Podem ser comprados com ou sem prescrição médica, com o mesmo preço sempre. São possíveis de serem lavados em máquina de lavar roupa. São muitas estampas. Essas mulheres, como vocês podem ver na imagem, elas usam esses equipamentos com diversas estampas. Como vocês podem ver, cores como cinza, jeans, estampas. Eu tenho, por exemplo, minha filha, ela adora utilizar essas estampas e essa variedade toda. Então, nós nos preocupamos sempre com a máxima vestibilidade, também com o conforto e com a questão estética. Podemos criar diversos estilos. Como ele é feito sob medida, nós podemos realmente resolver qualquer problema de estilo e adequar ao corpo de cada paciente. Sei que é muito difícil para muitas de vocês, pacientes, terem acesso a um bom suporte de saúde. E muitas vezes acabam não encontrando os médicos adequados que vão indicar esse tipo de tratamento. Mas nós temos muitas pessoas, prontas para ouvi-las, para acolher e poder oferecer as melhores soluções. Todos os equipamentos da MedUK estão disponíveis para essas mulheres. A empresa pode oferecer um suporte específico, assistência. Nós nos preocupamos sempre em dar suporte para todos os nossos clientes e pacientes. Ainda que não tenhamos o suporte de um médico, nós podemos encontrar a melhor solução, porque vocês todo o suporte da nossa empresa. Nós temos suportes médicos que vão garantir o melhor tratamento para você. Aqui estão as variedades de estilos e todas as possibilidades. Como vocês podem ver, são muitas possibilidades aonde nós aplicamos a pressão exatamente aonde a paciente precisa. Como vocês podem ver, temos uma vista frontal e lateral de uma paciente com lipedema. Quando nós olhamos a foto frontal dessa paciente, podemos pensar que talvez essa paciente não precise de uma compressão no tornozelo, mas a foto lateral deixa muito claro o quanto também é importante uma pressão naquele ponto. Vestir é sempre uma tarefa que requer um pouquinho de tempo, claro, é importante que a paciente se organize para isso, mas
com um pouco de organização e com todo o suporte que nós podemos dar, inclusive os profissionais médicos, podemos nos aprofundar nessa possibilidade. E nós queremos garantir que você possa utilizar, lavar e que elas continuarão perfeitas. Nós queremos realmente dar um suporte para que vocês tenham a certeza 100% que nós estamos à disposição e que o produto vai continuar oferecendo os mesmos resultados a longo prazo. Os fatores que devem ser considerados sobre a compressão é o tipo de tecido, que depende muito do estágio da doença, do estágio do problema, se é estágio 1, 2 ou 3, quais são as condições que você está apresentando, se você sente dor ou não, qual é o estilo, a cor, o modelo, qual é a força de compressão que você precisará. O processo de medir e tirar medidas novamente é algo muito importante para que a gente possa ter medidas muito precisas. E é realmente importante que essas mulheres acabem depois fazendo novas medidas. Nós temos vídeos, inclusive, sobre o no YouTube, que ensina essas mulheres como fazer essas medidas depois, sozinhas em casa, porque são medidas que devem ser feitas pelo menos uma vez por ano para entender as mudanças da condição. E assim nós recebemos todos os pedidos, inclusive por correios, e fazemos os ajustes necessários. Nós temos diversos equipamentos, diversos conselhos que pode ajudar realmente, desde que você faça com atenção a vestir esses equipamentos cada vez de forma mais simples. Você não deve nunca utilizar se elas causam dor ou desconforto intenso. Se acontece dor ou desconforto, provavelmente a medida ou o tecido estão errados. Vocês têm que se preocupar com a compressão, remover durante a noite, se for possível. É importante que seja sempre considerado o tecido adequado, o estilo, qual é a classe. E esse produto eu tenho certeza que poderá mudar a qualidade de vida de vocês. Eu estarei sempre à disposição para dar suporte para vocês, responder todas as dúvidas. Então, nós queremos dar maior qualidade de vida para vocês através dos nossos produtos. Eu realmente desejo o melhor para cada um de vocês e espero que nós possamos encontrar uma solução que dê suporte e melhoria na condição de cada uma de vocês. Um minuto só. Foi uma ótima apresentação. Muito obrigada. Sherry, nós temos mais alguém que deva se apresentar? Aquilo que dizia Mônica, ela sim representa uma empresa, mas não só uma empresa, ela representa uma voz de pessoas que se dedicam a buscar soluções para mulheres que sofrem com o lipedema. Esse é o objetivo. Essa empresa se especializa e esses produtos podem ser duráveis no tempo. Sim, claro, são muitos os tipos.
Então, quando falamos das quantidades mínimas necessárias, é realmente importante que cada mulher realmente tenha mais de duas. Mas por que se limitar a duas se são tantas as variedades? Se pudéssemos falar com os nossos médicos e encontrar os seus conselhos para que a gente possa definir da melhor forma, definir todas as possibilidades de escolha, diversificar, com certeza isso pode influenciar na qualidade de vida. É muito interessante que existam tantas alternativas, que a vida das mulheres não deva ser se adaptar a dois modelos que existem prontos no mercado. Que existam pessoas como vocês que se preocupem em criar variedade e possibilidades que dê maior conforto e acessibilidade para essas mulheres. Margarida, talvez possamos contar como funciona em outros lugares, outros países. Porque em todos os lugares, penso que nós encontramos problemas com médicos, especialmente quando falamos de compressão. Os médicos de base muitas vezes não fazem toda essa atenção e não efetuam todas as medidas necessárias. Você deve saber exatamente do que nós estamos falando. E é importante que a gente encontre, esse suporte médico. Seria o ideal que esses médicos se preocupassem e fizessem essas medidas da forma correta. É realmente importante essa comunicação. Esse é um médico de base, médico de família, o clínico geral deve sim trabalhar ao lado dessas pacientes, fazendo todo esse suporte, essas medidas de forma frequente, para oferecer sempre o maior conforto. Existem essas políticas que não são tratamentos efetivos do lipedema, como, por exemplo, a compressão. É algo que realmente faz a diferença na vida dessas mulheres. Como nós ouvimos aqui, as meninas relataram que ao final da tarde tinham dores na perna. Então, é algo que pode criar maior conforto para as vidas das mulheres que sofrem com lipedema. Então é importante que esses equipamentos possam dar suporte para essas mulheres e para esses quadros. É importante que esses clínicos gerais façam referimento e entendam a importância do utilizo desses equipamentos. A função de um clínico geral é essa, se preocupar com a saúde de todos. Eles devem oferecer o serviço justo, o serviço correto. E devemos sim envolver os profissionais justos. Mas se os simples clínicos gerais não tomarem posição e não decidirem por esses tratamentos, existem médicos especializados para isso. Então, a paciente pode buscar por essa assistência de uma outra forma. Vamos ouvir a experiência da Margarida, como é que funciona em Portugal com pacientes. Aqui em Portugal, na verdade, as informações não estão sendo tão bem distribuídas sobre o lipedema. Muitas mulheres simplesmente não sabem que têm esse problema ou como devem gestir esse problema. Então, muitas vão simplesmente à farmácia e pegam meias de compressão clássicas.
Elas não sabem de todas as possibilidades que poderiam ter, mas justamente porque talvez elas não tenham nenhum diagnóstico do edema. Isso é o que acontece muito frequentemente. Muitas vezes nós, que trabalhamos em farmácia e que estamos bem informados, acabamos buscando nós, empresas como a MED, buscando informações, pedimos auxílio para a MED de como fazer essas medidas de forma correta. E as pacientes que realmente acabam utilizando esses equipamentos se sentem muito melhores, porque além de ter o conforto que os equipamentos como os da MED oferecem, elas se sentem felizes de estarem usando produtos normais, vamos dizer assim. Então, eu realmente não acredito que a mentalidade das mulheres aqui já esteja assim tão avançada. Então, realmente não é algo que tem sido muito abordado. Quando eu vejo que as pessoas comentam, é sempre com um objetivo comercial e não com um objetivo médico. É, realmente é isso que eu tenho notado, mesmo nos meus cursos de universidade. Eu já notava esse aspecto. Eu agradeço muito a vocês. E uma das primeiras perguntas que nós recebemos. É, uma das primeiras perguntas foi para as meninas. Margarida e Georgina, é realmente como foi o impacto dessas informações? De forma que pudesse ajudar outras mulheres nessa situação? Sim, eu realmente penso que o processo de dividir a minha experiência com a minha idade de agora e principalmente quando era menor, nós pensamos o que vai me acontecer e é uma coisa que muitas vezes nos paralisa. A gente fica se perguntando qual é o nosso futuro, será que nossas pernas vão crescer ainda mais? Então, isso me fez demorar muito para me aceitar. Existia um trabalho sendo feito por trás para melhorar os meus resultados. E é muito bom conhecer empresas como a MED, que trabalham realmente para resolver os problemas da nossa vida, para criar mais conforto para nós. E tudo isso faz parte de uma comunidade. Isso eu acho que indifere da idade. É realmente um sentido de estar todo mundo dividindo experiências. É um sentido de coesão. É muito importante para nós, é incrível saber que nós não estamos sozinhos. E é muito importante saber que nós estamos aqui sendo amparadas e podemos contar com esse suporte de empresas como o da MED. Para mim, realmente foi muito importante entrar em contato com a MED, porque é uma empresa que me deu suporte, mas não somente. Através, inclusive, dessa associação, eu encontrei um médico, que é o médico que hoje me acompanha, e eu tive a possibilidade de encontrá-lo e ter acesso a esse tratamento. Justamente através dessa associação. Essa associação tem me ajudado muito. Eu estou fazendo tratamentos de drenagem. Também vieram através dessa associação.
É realmente um suporte contínuo. Eu tenho a sensação de ter sempre esse suporte, esse apoio. A associação é capaz de ter uma plataforma e nos fazer dividir experiências como nós estamos fazendo hoje. Que bom, eu fico muito feliz e fico muito entusiasta de saber que essa plataforma consegue, essa associação consegue levar esse conforto. E como todas essas informações, essa troca pode ser importante colaborar nesse diagnóstico, inclusive como empresas podem estar trabalhando, buscando soluções mais adequadas, tecidos ideais e trazendo maior conforto para pacientes afetados pelo lipedema. Agora nós temos uma pergunta que é sobre a meia de compressão, os equipamentos de compressão após a cirurgia. Sim. Sim, claro, existem uma série de soluções para que se evite uma compressão nos tecidos errados. E que dessa forma a gente possa aplicar a compressão exatamente onde é necessário. É realmente muito importante ter uma prescrição para que a gente possa oferecer o produto justo. Sim, eu realmente falava nesse aspecto pós-cirúrgico. Encontrar essas meias corretas, mais abertas, mais fechadas. E como devem ser esses cuidados práticos? Como, por exemplo, é a lavagem? Bom, elas podem ser lavadas à mão, na máquina. É possível, inclusive, o método de centrífuga das máquinas e pode ser lavada normalmente. O nosso único conselho é virar do avesso antes de lavar, para garantir que não vá criar nenhum dano. E o único conselho que a gente tem sobre produtos é que se evite o amaciante, porque pode interferir de alguma forma. É importante não utilizar amaciante porque pode interferir de alguma forma na eficiência das meias e do sistema de troca de calor. Produtos biológicos ou biológicos são indiferentes. É, nunca me fizeram essa pergunta, mas chegará para cada cliente uma ficha técnica explicando tudo, mas não causa diferenças práticas. Geralmente se é aconselhado para roupas delicadas colocar nos saquinhos de proteção antes de lavar. Essa realmente pode ser uma solução e um algo a mais para ser feito. Tem mais alguma pergunta? Na sua apresentação você mostrou diversas meias, tantos modelos de alturas diferentes. E com certeza tem uma diferença entre essas meias aos pontos de compressão. E eu acredito que cada paciente deva solicitar um pouco mais de compressão acima ou abaixo, de acordo com o seu quadro ou o seu desconforto. Vocês têm algum feedback?
Sim, eu sempre aconselho as clientes e pacientes de ter levar em conta todos os aspectos, o comprimento das pernas, todos os pontos que precisam receber essa compressão, todos os pontos devem ser avaliados, inclusive o objetivo, qual é o objetivo de compressão, como é a rotina dessa paciente. De que forma pode encontrar o suporte adequado e também o conforto? Sim, eu acredito que essas meias devam não só conter esses tecidos, mas também devam dar suporte, né, aos tecidos. Sim, nós temos os diversos modelos, alguns são mais focados na compressão, em conter os tecidos, outros são mais focados também em suporte. Entendi, são associados os níveis de suporte e compressão, de acordo com cada caso. Sim, é realmente isso e é muito importante ter a medida correta. Essa é a coisa mais importante, a medida correta da coxa e as outras medidas para que a compressão seja aplicada da forma correta no ponto que deve ser feito. O MED é específico para lipedema, porque ela tem muita elasticidade, é flexível, é fácil de vestir. É uma malha muito resistente e, ao mesmo tempo, muito macia e confortável de vestir. É toda uma tecnologia estudada para os casos de lipedema. Sim, de toda forma pode ser apropriada para pacientes com quadros de lipedema mais leves, desde que algum médico avalie e diga que o nosso produto é adequado. Eu gostaria de entender da Georgina como é que o governo do Reino Unido lida com essa questão. Quantas meias eles aprovam? Como é que é a frequência de pedidos? Quando podem ser substituídos? O nosso produto ele pode ser vestido por meses, 7 dias por semana. Ele é ilimitado. Sabemos que é um produto que muitas vezes custa um pouco, mas nós indicamos que tenha pelo menos três cada paciente, porque deve ser um usando, um lavado e um pronto para uso no guarda-roupa. E nós aconselhamos sempre que sejam cores fáceis de combinar. Algumas cores mais fortes, como o magenta, o pink, fazem com que seja mais fácil gestir o dia a dia e reduzem o impacto ecossustentável. Não precisam de tantas lavagens quanto cores ou modelos que se sujam mais facilmente. Claro que, principalmente para os mais jovens, levam muito em conta também aquelas que são as tendências. Imagino que vocês, inclusive, possam dar testemunho. E de que esse aspecto seja importante para vocês, é o aspecto da moda.
Ah, com certeza. Eu acredito que o aspecto da moda e o que é de tendência influencia muito na escolha, além dos aspectos médicos. Eu agradeço a todos pela participação. Eu convido a todos vocês de seguirem as páginas de vocês, nas redes sociais, de forma que a gente possa manter sempre em contato e que a gente possa criar essa rede de contatos. Então, se vocês estiverem. Se vocês estiverem sempre em contato, é realmente muito importante que exista essa comunicação, essa troca. De repente, alguém que está nos assistindo online ou offline, podem agora estar se identificando e ainda estão vivendo de uma forma um pouco mais isolada com esse problema, ainda não entendeu que todos nós podemos viver esse problema, passar por isso e que devemos nos dar suporte e superar isso juntos. Já tinha algum comentário? Sim, eu quero dizer que foi uma experiência magnífica. É realmente fantástico fazer parte dessa comunidade e ver como é promovida essa colaboração, isso tudo é realmente muito entusiasmante. Margarida, mais alguma coisa antes de encerrar? Eu quero agradecer por essa oportunidade. Realmente foi algo muito importante para mim, porque nós dividimos as mesmas experiências e as mesmas esperanças de futuro. Obrigada, Mônica. Mais alguma palavra? Eu continuo insistindo que vocês não se rendam nunca e continuem buscando aquilo que é melhor para vocês, e essa é a melhor resposta sempre. Muito obrigada, eu agradeço a vocês. Por exemplo, com as pesquisas sobre as compressões que vocês têm feito, porque isso realmente tem tornado as nossas vidas melhores e tudo isso possível. Obrigada a cada um de vocês. Eu queria lembrar a vocês que nós temos agora outros webinários que são ligados a esse. O próximo é no dia 1º de julho. Depois, no 6 de julho. Vamos falar sobre a cirurgia em outros estágios do lipedema e cirurgias em estados avançados, com a experiência do médico espanhol. E também vamos falar sobre os planos futuros das associações, da associação. É isso. Mais alguém gostaria de acrescentar algo? Ótimo. Mandamos o link por e-mail. No canal E4, às 22, vamos estar falando ainda mais sobre esses casos de lipedema, mostrando fotos dos nossos pacientes e discutindo ainda mais, levando essa discussão para uma outra plataforma. Eu espero realmente que tudo isso continue a alimentar nosso entusiasmo. E eu quero realmente agradecer a vocês, porque mesmo com uma pouca idade e, claro, a família de vocês, por conseguirem lidar dessa forma. Com certeza não deve ter nada mais difícil para os pais do que ver os filhos sofrendo e não encontrar uma solução, não saber como ajudar os filhos. Então, esse conteúdo é muito importante para outros jovens e também para outros pais,
porque isso leva à compreensão de quanto nós precisamos de apoio. Eu agradeço muito a vocês que participaram essa noite. E da parte do IPDMOK do Reino Unido, eu agradeço muito pela colaboração de todos vocês. Agradeço pelas apresentações fantásticas e nos vemos em breve.